Todas as pessoas têm uma caminhada e nós olhamos para a pessoa e nós não fazemos mínima ideia o que é que a pessoa passa, o que é que, o que, é que passou de dificuldades, a pessoa que hoje né, que podia estar numa situação completamente diferente do que ele está agora. Entretanto, é por causa disso que nós temos esse programa e eu faço essas entrevistas às pessoas, para nós sabermos o que é que a pessoa passou, decisões que tomou, o que é que lhe aconteceu, opções que fez. O que são todas essas coisas que nós fazemos na nossa vida, que nós fizemos naquilo que nós somos hoje e onde nós estamos hoje? Então, hoje vamos continuar a falar aqui com o Bispo Miguel. Bem-vindos de novo. Obrigado. Então, vamos continuar. Então, nós ficámos, que estava a frequentar grupo familiar, Exatamente. né? Exatamente. Já tinha a primeira Bíblia, a sua mãe já foi curada, uhum. que foi uma cura progressiva. Foi uma cura progressiva. Entretanto, ainda estava doente, certo? Eu continuava doente. Bom. Até que, a certa altura. Quando eu comecei a, a fazer os exames, já fazia assim com mais uh, distanciamento os exames. Sim. E certa vez eu vou, e eu lembro-me que ia à frente pedir a ajuda de Deus, a oração, Sim. não me lembro se foi como é que o processo foi, mas sei que certa vez fui ao hospital onde eu era acompanhado, que era na Sim. parede, que era um hospital mesmo a nível de ortopedia e essas uhum. coisas, e eles dizem que eu estou curado, hum. que realmente houve um retrocesso. Sim. Eu tinha radiografias na altura e tudo que mostravam como é que estava a, a, minha, a minha espinha dorsal, Sim. que aquilo fazia um, um S, uhum. e que realmente eu estava curado. Hum. Eu achei aquilo é, fantástico, não é? Porque, Mas quer dizer, não tinha sentido nada, na não verdade. Não tinha sentido nada, Sim. porque eu, não é que eu tivesse dores, eu Sim. sentia às vezes desconforto. Sim, uh, mas não é quando... coisas dores e agora já estou bem, não? Não, não. Foi, foi por assim dizer, eu quase que nem senti, Sim. não senti na realidade quando é que Sim. eu fui curado, Sim. mas eu sei que eu comecei a ir ao grupo familiar, a uhum. reuniões e que quando tive uma, uma dessas consultas que uhum. era rotina, Sim. foi aí que eu descobri que eu estava curado, Bom. que aquela coisa... Eu tinha parado de fazer natação porque. Sim. Pronto. não fazia nada. Não fazia oh. nada. Sim. E depois a, a vida também, durante aquele tempo da minha mãe e eu Sim. doente, aquilo também, depois o meu pai também não tinha tempo uh, para me levar à natação. Sim. E a gente acabou mesmo, eu parei mesmo de fazer. Mas sei que as minhas costas eu nunca mais voltei. Sim. Bom. Ele foi lá, deu malta e pronto, olha. Pronto. Vá à sua vida. Eu, pronto, né? não, ah. não me lembro de ter feito assim nada, uau, espetacular Sim. e tal. Mas eu lembro-me que eu, a partir dessa data, Sim. eu fiquei curado. Hum. E foi engraçado porque não foi aquela coisa de ir à frente ou pedir muito Sim, a Deus. Um espetáculo, a é, Foi bom. curado ali na altura. Sim, então. Não, foi uma coisa que, que na realidade, eu nem, nem me apercebi que já não estava Sim. a sofrer desse mal. Felizmente, é? eu Sim, não tinha pode. dores. e Então começa a minha caminhada na Igreja hum. Maná. Sim. A certa altura, o, o meu pai... É chamada a ir para trabalhar a tempo de grau. Uhum. Eu frequentava a igreja de, na altura de Praça de Espanha. Começamos a frequentar Alvalado e uhum. aí já éramos. Uh, uh, Cristãos realmente assim mais, mais certinhos. Ok. Íamos à sexta-feira, íamos ao domingo. Aí tem quantos anos, por aí? Eu não me lembro. Eu, ah. essas coisas de idade. de idade, assim por... me sempre, conhece, novo, né? sempre novo, não é? Sempre novo, mas já novo. tinha mais do que 12, Já alto. tinha mais que 12. Eu, eu, é uma coisa que eu. idades Sim. não é assim uma coisa que eu guardo Sim. muito. Sim. Então não, não sei assim com Sim. que idade. Mas sei que o, o meu pai começou também a envolver-se. Uhum. Lembro-me que o meu pai chegou a ser assistente. Sim. A minha mãe também começou. A servir uhum. como assistente, também chegou Sim. a ser assistente, chegou a ajudar na livraria, então foram assim passando por vários uhum. departamentos. E eu também comecei a me envolver. Sim. o então, lembro... onde? E a reunião de jovens jornal, não. ou não? Não, reunião de jovens. Não, uh, isso não. Isso não, isso não. Era muito É um bocadinho já. mais para a frente. Pronto. Ah, ok. Então eu estava lá e tal, uh, não gostava assim muito, gostava de jovens, mas não gostava assim muito de me misturar. Pronto. Então... Tinha um pouquinho a própria vida. Tinha é a minha assim, própria vida. Pronto, tal, não é... Não sei se... Não, era um contra qualquer coisa, mas era, não tinha esse desejo, essa necessidade. Não me envolvia assim muito. Até que, realmente, começo a envolver mais. E uhum. aí, sim, começo a ir aos jovens. Ah. Porque, na altura, havia até um género de, um, de um café convívio, que, uhum. que havia lá em Alvalade. Sim. E aí eu começo a conhecer outras pessoas, outros jovens. E, realmente, sim. aí também me ajudaram... Realmente na minha caminhada. começa uhum. a pertencer aos jovens, começa uhum. a conviver com, com os jovens. E depois, pronto, rapaz e tal, naquela uhum. altura, sim. pronto. Se não vai pela, pelo criador, vai pela criatura. Wow, e comecei a conhecer outros, outros jovens. Conheci nesta altura quem é o Bispo David, uh -huh, o okay. Bispo Leo a Pastora Ruth, ah, só wow, algum sim. daquele grupo que nós sim. pertencíamos, a Cristina, uhum. a Michelle, que sim, trabalha... Sim. Aqui hoje connosco e começamos assim a ser um, um grupo. Na altura também lembro que eles começaram a convidar e tal. Olha, não gostavas de ajudar e tal, hum. aqui no som. Hum. Ah, pronto, não, não é uma coisa que eu. Mas comecei a ir. Conheci na altura também o Bispo Pedro Ferreira Bom. e foi com ele. <laughs> Podemos fazer aqui uma, uma, uma gravação só com esta turma. Então esta turma toda. <laughs> todos juntos Todos juntos. Sim, pode. Tudo bem rapaz Sim, e tal. Pode. Não vale a pena entrar nas Sim. histórias, mas tudo bom rapazes. <laughs> Já falei com a maioria deles. Pronto. Depois vamos ver se isto, se isto acaba bem no fim. E acabou. Uh, então eu começo a fazer som. Sim. Uh, nós começamos realmente a ser fiéis. O Bispo Leo a tocar, o hum. Bispo David Sim. tocava na altura. O Bispo nunca tocou. Quem? Não. não, eu, eu fazia só Chevy, ah, Chevy. <laughs> e foi daí que veio o nome Chevy. Sim. Porque na altura havia uma marca de roupa não querendo pronto fazer Sim. publicidade que era Chevignon. Sim. Eu tinha calças, tinha Sim. um casaco da Chevignon, Chevy, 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 Chevy e, e, e Chevy até hoje. Pois. Então foi daí que, criou, que, que se criou esse laço de amizade. Então nós éramos jovens, uh -huh. mas nós participávamos em quase todas as reuniões. Sim. Sim. Nós íamos à terça. Sim. nós íamos a. Não, esses jovens, só a das jovens não, e as outras, adultos, não, não. não. Estava lá mesmo sem Bem pelo contrário bem, pelo contrário, bem pelo contrário. E felizmente que eu cresci com eles e eles hum. nos ajudaram. Houve momentos bons, houve momentos menos bons, porque hum. na, mesmo a nível de jovens, sempre Sim. há decisões a tomar. Sim. E infelizmente. Houve jovens que se afastaram uhum. e houve aqueles que realmente continuaram unidos. Sim. E a importância que eu também acho que é de realmente pôr os jovens a servir na igreja. Sim. Porque isso foi uma coisa que realmente uhum. mudou a nossa vida. Uhum. Hoje o Bispo Léo, que antigamente era guitarrista, Sim. o Bispo David sempre Sim. a tocar, a Pastora Ruth cantava, Sim. tocava, o, as irmãs do, do Bispo Léo também tocavam as duas e eu era o técnico de som deles. Pronto. Ah, pois, sim, sí, sim, sí, pronto. Então eu não tocava nada. Sim, Acabei não, não por podia, nunca... né? precisava técnico de som. Acabei dizer, por nunca uh, me apaixonar pelo, por um instrumento, mas eu adorava sim. fazer som. Aquilo pronto. para mim era uma coisa que, eu, que hum. eu gostava imenso. E eles, quando iam visitar igrejas, eu ia com eles, era o técnico de som. Sim, e era um grupo que realmente fomos assim, assim crescendo. E dentro da igreja também hum. fomos depois uh, tendo outros, outros, outras funções. Hum. Até que há um dia que me convidam... Com o passar do tempo, não é? E, pá, já, tinha nada, tirado, mas... já tinha tirado o curso de ácidos? Tinha, pronto. tinha. Estava a dar um grupo familiar? Estava a ou... um grupo familiar. Ah, ok. E no grupo tinha familiar... algum problema assim de falar ou não? Oh, isto era a coisa mais fácil, não. Tinha. Tinha e tem. <laughs> tinha e tem. Tinha e tem. Continua a ter. Ainda ten. não <laughs> conquistou esta. Esta ainda não, Pontaira. ainda falta essa montanha. Está tá, e... tá, tá falando, mas pronto, é cada vez pronto. É. <laughs> não, mas é, é confiança, é Sim, ganhar é confiança. Sim, é isso, pronto. Tinha um grupo familiar. Que por acaso era muito engraçado porque era num sítio muito problemático. Oh. Aquilo era o, o bairro em questão, chamava-se o Bairro da Buraca, era um uh -huh. bairro social. Sim. E pronto, tinha pessoas que realmente tinham grandes necessidades. E na altura eu lembro-me que me convidaram para ir para lá e dar um grupo solidário. Sendo Lida, sendo não. Ah, que Sim. bom e tal. É. Só que é que aquilo tinha sempre aventuras. Aquilo. É, aquilo era agir porque era agir. Era Acabava... diferente. Era diferente. Hoje olho para trás e digo: é pá, ainda bem que me aguentei, porque sim. havia sempre coisas estranhas a acontecer, havia muito, muitos conflitos na rua, tiros com a polícia, ah, okay, tentavam-me assaltar. Sim. Várias vezes que me tentaram assaltar, e eu jovem, e eu assim, o que é que eu estou aqui a fazer? Sim. Não havia nada pior para me mandarem, foi, foi para aqui que me mandaram. Sim. E o, o meu pai na altura trabalhava já na recepção de Alvalade, hum. então eu à quarta-feira, pai, ainda demoras? Ah, olha, não sei. Porque ah, o apóstolo na altura sim. tinha um programa uh, na SIC. Ah, ok, está bem. Então ficava até tarde a gravar. Sim. E eu, tu, pai... Estavas à porque... espera dele lá. Exato, ah, que era okay. para não ter que ir de comboio. Ah, ok. Porque eu já sabia que se tivesse que ir de comboio... sim. Aquela hora havia sempre confusão. Sim. Eu, tu, pai, então, hoje consegues? Ah, hoje conseguiu, feijão. Ah, olha, hoje, vai, pá, hoje sim. já vou ter uma, uma volta para casa mais ou menos descansada, tá. porque tinha que lá passar por sítios mais escuros e meio hum. sozinho. E então às vezes havia esse tipo de episódios e várias hum. vezes me tentaram assaltar. Não, nunca sim. me fizeram mal nenhum, sim. graças a Deus. Nunca me fizeram mal nenhum. Eu sempre fui lá dar o grupo familiar. A irmã, na altura, era uma, a Dona Ernestina. Uhum. Tinha assim um nome muito engraçado. E ela, como era uma pessoa de idade, ela tinha dificuldades em ir à igreja. Uhum. Então ela dava os dízimos no grupo familiar. Ah, ok. Eu... Ah, vou eu, hoje, como é que isto... Não, isto vai correr bem tal. Sim. Hoje ela vai custa... com dinheiro. Hoje... <laughs> e porque, pronto, sempre havia a recolha das ofertas sim. e para mim era uma grande responsabilidade, não né? claro. é? Porque eu já sabia que tinha tido experiências sim, más. Sim. E eu assim, bem, isto não vai... Mas a verdade é que realmente nunca nunca me conseguiram fazer mal, e aí realmente eu vejo que foi o poder de Deus, porque uhum. cheguei a ter isto, não é exagerar, mas chegaram-me a apontar facas. Sim. Uma vez lá numa bomba da gasolina perguntaram-me: olha, queres levar um tiro ou uma navalhada? Sim. Assim, coisas, com seringas. Na Sim. altura havia essa moda hum. da seringa, a saltar com uma seringa, nunca mas nunca, nunca, nunca Sim. me tocaram. Graças a Deus, e aí eu via mesmo Deus e agradecia mesmo a Deus. Oh, obrigado, Deus. Porque realmente se afaste-me mais uma vez. É. E até ir para a tropa, então eu fiquei no grupo seguro familiar. Depois fui para a tropa e nessa altura. Nessa ainda estava a estudar, não é? Estava uh, a trabalhar. Estava a trabalhar. Estava a trabalhar. A trabalhar. Okay. Eu, tra eu trabalhava como ajudante eletricista. Okay. Porque derivada a estas situações todas, Sim. eu desinteressei-me completamente pela escola. Sim. Porque chegou ali a uma altura que pronto. estou aqui, aqui a fazer o quê? Estou aqui a fazer o quê? E Bom. queria ganhar dinheiro. Sim. Eu queria ser independente e derivado aquelas situações todas porque eu via o meu pai que antigamente não tinha dificuldades, depois na altura da minha mãe com aqueles medicamentos e aquelas coisas Sim. todas, eles gastavam rios de dinheiro Sim. e talvez tivesse sido isso também não tivesse levado realmente a, a ir trabalhar Sim. porque pronto também era uma maneira que eu tinha de, de os ajudar. Estudei até a escola obrigatória na altura era o nono ano então decidi ir aprender eletricidade e assim ah. foi comecei a ir a aprender a eletricidade uhum. e trabalhava já já nessa altura. Então, depois de depois foi a tropa? Tropa? Sim. Voltou passou a tropa. Como? Como que a passou a tropa? Ah, passei bem, aquilo Passe foi bem. foi um período, Pacífico. foi. <laughs> Mas até aí, aí, até mesmo aí, eu ia à igreja e vi mesmo Deus, porque realmente eu disse uma coisa, eu na altura eu trabalhava como eletricista e o o comandante da base aérea era, era o chefe uh, dos projetos uh, uhum. que a gente fazia. E ele até disse na altura, mas ele era coronel da Força Aérea, sim. ele disse, mas você quer ir à tropa? Ah, eu quero ir à tropa. Hum. Porque pronto, eu tinha um sonho que era de ser polícia. Ah. E diga assim, não sei, ah, acho okay. que é aquela sim. coisa de minha ideia, de bombeiro, sim, bom, polícia, sim, sim. e depois, fique, e depois, depois fica aquela sim. coisa... Sim. Sim. Um... Sim, nesta época também não tinha internet, a pessoa também não, se... internet... estava mais limitada no... nas profissões, digo sim, eu. Sim, a pessoa sim. não tinha essas, a pessoa não, não, tinha não, não, não. o que conhecia. Não pronto. havia nada, eu lembro-me que na altura eu nem, nem mexia em computadores. Sim. Eu quando conhecia aquela que hoje é a minha esposa, não é? sim. ela já trabalhava com computadores, e eu, computadores? Mas isso é o okay. quê? Ah, estou aqui na internet. <laughs> internet. Internet, sim, pronto. Então eu não conhecia nada, nada disso, porque eu era mais aquele trabalho técnico e sim. não conhecia... Não conhecia sim. nada disso. Então, nesse... estava na tropa? Tive na tropa, sim, fiz a tropa obrigatória. Esforcei-me porque sim. eu não queria. Eu queria sair de lá com boas notas. Porque, pronto. por exemplo, quem vai para a tropa uh -huh. para ir ser polícia tinha que ir à tropa. Ah, ok. É pronto. obrigatório. Sim. Depois a minha ideia era ir para a polícia aérea para quando saísse lá eu ter mais facilidade de entrar para a polícia. Ok. Mas nessa altura polícia pronto. aérea? A polícia aérea, sim. Que é da Força Aérea, tem a própria polícia. Ah, é? Sim, tem ah, a própria polícia deles. Okay. Não sabia, pronto. Tem a Polícia Aérea, tem a sim. Polícia do Exército pronto. também. Queria voar também, não Tem Polícia Judiciária. Quer, queria, queria voar, voar. Também. Ah, okay, também. Eu fui para a Força Aérea por isso. Pronto, Primeiro okay. não queria ir para o Exército, porque todos iam para o Exército. <laughs> então eu não queria ir. Sim. Pronto, isso é que não. Ir sim. para a tropa, sim, mas ir sim. para uma coisa como deve ser. Pronto. Então eu queria isso. Mas depois eu quis ir fazer o curso de paraquedista. Sim. Quando eu descobri, então e o curso de paraquedista. Ah, curso para paraquedista, isso são quatro meses, mas isto você daqui a seis anos ou entra para os quadros ou hum. vai-se embora. É assim: ah. aí como é que isso funciona? Quantos anos é que isto é mesmo? <laughs> então, seis anos e ao fim de seis anos posso não ficar? Sim, se não, se não entrar para os quadros, se não fizer as provas, se não Sim. fizer isto e assim: oh. Ah, provas não aí é comigo? Okay, <laughs> não. lá vamos nós outra vez. Hum. Então. A coisa esfriou. Hum. Esfriou e na altura eu também conheci a Sara. Hoje ah, okay. é, é a minha esposa. Sim. Eu, na realidade, até já a tinha conhecido há vários anos atrás. Sim. Porque... Uh, a Sara vem de onde? A Sara vem do Canadá. Quer dizer, ela é brasileira. Sim, pois, sim. Ela é brasileira. Sim. E ela trabalhava no Ministério de Negócios Estrangeiros. Sim. E estava colocada... no Canadá. No é. Canadá. Pois, pois. Então, no Canadá, ela começou a frequentar a Igreja Maná do uhum. Canadá. E durante uma convenção de férias, eu até... Hum? Uh, convenção de férias? Sim. Convenção de férias. Ah, é? As férias, ah, ok. <laughs> não, as, com, férias, as férias era sempre na convenção a trabalhar. Sim, Isso com. era uma coisa que sim. nunca mais deixei o som. Sim. Fiquei sempre a ajudar no som. Foi uma área que eu fiquei sempre. Hum. E nessa altura também, com, com a Sara, conheci a Sara, e ela também não, não gostou muito dessa ideia de, de, de ir... De ir, de ir Seguir a tropa hum. e polícias e essas coisas todas, hum. cortando aqui um bocado a história, Volte. também para não ficar assim sim, muito sim, longo. Mas, uh, pronto, acabei por desistir e, e realmente, depois, na altura, eu acabei por, por uh, uh, continuar a trabalhar como, uhum. saí da tropa sim. e voltei a continuar a trabalhar como eletricista. Uh, voltei para o mesmo trabalho, para o mesmo patrão, Bom. na altura, e pronto, e foi uma experiência não foi boa nem foi má sim, pronto foi uma experiência foi uma experiência ah, a gente tem que levar e levar tudo para, para aprender entretanto saí da tropa continuo com com o trabalho começa a conhecer a Sara melhor hum. entretanto a Sara vem e é colocada cá em Portugal hum. a Sara é colocada cá em Portugal e a pastora ah, liga para o meu pai a ah, Paulinho vai para aí hum. uma moça que é cada igreja e tal hum. se puder ajudá-la e o meu pai então a gente Bom. não ajuda então Bom, não há de ajudar. Claro, então, claro então, claro, então, então e assim foi, então, a Sara foi viver enquanto não arranjou casa uh, lá para a minha casa, a gente começou, pronto, a conhecer-se, uhum. né? E a, a ser amigos, uhum. no início éramos só amigos, mas a verdade é que a gente depois, mais tarde, um, a gente acabou por se casar. Bom. Então começamos a namorar Sim. e Este é e tempo casamos. todo ainda estava a trabalhar com a eletricista, já estava a tempo integral, como é que foi? Estava a trabalhar com eletricista. Ah, foi okay. neste período Sim. e antes de me casar com a Sara, foi em 2000. Okay. Portanto, já lá vão 20 anos. Uhum. Eu começo a trabalhar em abril na sim. igreja e em julho eu caso-me. Ah, ok. Então, este período todo, sim, eu sim, estou sim, a trabalhar sim. ainda como, um, Com como eletricista. Esse... Ah, okay. Embora eu ajudasse sempre na igreja. Sim. Sempre tive uhum. grupos familiares. Sim. A Sara também uh... Pronto, só para não esticar assim muita história, sim. ela também tornou-se líder de grupo familiar sim. cá, uhum. tornou-se líder da área. Uhum. Eu, na altura, só estava no som e acompanhava. Ia com ela ao grupo familiar, mas uh, depois da tropa não não voltei a ser líder de grupo familiar. Então, na verdade, o foco era o parte da som? Era parte de som, parte de som sim. técnico. Sim. E pronto. Então, e pronto, a chamada era esta. Era, essa. era esta. Todos temos uma sim, chamada. Todos temos uma chamada que esta esta é, técnica. Chamada é técnica. é técnica. É e, depois... e assim foi. E como é que começou a chamada? <laughs> sim. O, o Bispo Pedro vem falar comigo. Olha, sim. Chevi uh, nós estamos a precisar de técnicos. Ah, Eu, sim, técnicos. Eu, oh, claro. Claro, então, <laughs> uh, na parte de som, na parte de vídeo. Eu não entendia nada de computadores. Sim. Porque ah, estava sim, sempre sim, relacionado sim. Ao som, era mesa de som. Sim e a é mecânico, par... né? bom, e, e eletricidade era fios Sim. e aqueles Sim. aquelas coisas simples e assim foi o bispo Pedro convidou-me para vir e eu aceitei hum. falei com o meu patrono Altor, olha eu pertenço à igreja e ele também hum. chegou a pertencer a, a, à nossa igreja e, e ele disse olha pronto bom. chegou a hora e assim foi eu eu vim então comecei em julho de não em abril de hum. 2000 entrei a tempo integral em Alvalade a ajudar o Bispo Pedro na altura com, com a parte de som uhum. e depois comecei também a ajudar na, na, na parte do uhum. vídeo mas sempre ligado a esta parte técnica sempre Sim. foi aquilo uh, que me pronto a gente sempre tem aquele gosto o tal talento Sim. que a Bíblia fala um, aquele talento que a gente tem e acho que esse talento sempre foi aquilo que eu quis porque era também o melhor que eu tinha ajudava Sim. a Deus tinha descoberto aquele talento dentro da Igreja Sim. que nem sabia o que era fazer som aprendi Sim. na Igreja com os jovens eles foram me ensinando e continuei a servir Sim. a Deus como, como técnico de som. Sim. Depois comecei a ajudar também no vídeo, filmava Sim. com o apóstolo. Durante esse tempo todo eu já ajudava também na, nas convenções, isso uhum. eu lembro-me perfeitamente, era daquelas coisas que sempre me marcaram era a convenção de fé. Uhum. Sempre aquele tempo eu tirava para ajudar na, uhum. na, na convenção de fé. Era um tempo que realmente, e os tempos também eram outros, geralmente agosto era sempre um, um mês de férias, que, que tinha então. Aquela semana da Convenção de Fé, eu lembro-me que estar sempre a ajudar fossem Alvalade, ainda cheguei a ajudar na bolha aqui, mas sempre como voluntário. Na altura era voluntário, com o Bispo Pedro e ele convidava-me, eu vinha e gostava imenso dessas coisas. Casei. E então venho trabalhar a tempo integral. Sempre com aquela coisa técnica. Técnico, maravilha. Entretanto, Deus tinha outras palavras, ou não? Entretanto, há um dia... O apóstolo chama lá o pessoal, a tempo de grau. Começa a dizer, olha, uns para esta sala. A gente fala, outros para esta sala. Não? E outros para esta. Ah, bem. Olha, quem foi para a sala? Já não me lembro qual é que era. Sim. Bispos. Gente... <laughs> Coitados. Bispos. A gente era técnico. A gente era. Sim. Um bispo, aquilo para nós. Quem foi para esta? Para os, ah, para os E quem está nesta? Que são vocês, são pastores. E assim, como assim? Sim, vocês agora vão ser pastores. Eu, ah, está bem. Há um dia, telefona-me a Carla. Olha, chefe, é para dizer que domingo vais pregar. Eu, Vou pregar aonde? Não, vais pregar à igreja de Alcoitão. Hum. Ah, e assim, vá, Carla, diz lá a verdade, vá, o que é que é preciso fazer? Sim. Diz lá que a gente vai, não sei o Não, tu vais pregar à igreja de Alcoitão. E eu, assim, Alcoitão. Estás a falar sério? Estou. Olha, vai ao teu e-mail, tens lá a lição. <laughs> eu passei a noite na casa de banho. Sim. Eu lembro-me que aquilo para <laughs> mim, aquilo foi, eu, eu, como é que vai ser, eu, não sei o quê tal. Ficou a saber isso quando? Foi numa quarta-feira, foi numa sábado, foi o quê? Não, foi sábado para domingo. Ah, foi sábado, de... ah, sábado foi um para de domingo, Anos. sim, ah. de ah, Pelo menos ficou só uma noite uma sem dormir. Uma noite Só um, Isto foi de sábado para de domingo. Ainda mal, não, se está mal, pronto, só uma sim, noite. Pronto. Isto, isto na altura, o Bispo Pedro sim. também na altura, foi, foi, foi quando ele foi chamado a Bispo, sim. isto foi... Episódio, eu só não me lembro <laughs> se este episódio foi antes ou se foi depois. Sabe que eu datas, pronto, é aquela sim. coisa. Não me lembro bem, eu até acho que isto ainda foi antes de ter sido chamado pastor. Eu não me lembro bem, pronto. mas pronto, sei que estes dois episódios... Sim, estava bem junto, sim, os dois eram traumáticos. É, depois, mas uma coisa boa é, pode perguntar à minha esposa que sim. ela explica-lhe isso sim. ainda melhor que eu. Uh, mas sei é que aquilo para mim, eu, ah, como é que é possível? E o que é que eu falei? Isso eu lembro, hum. acerca de família. Hum. Uh, foi a primeira lição e eu, muito nervoso, fui para lá, nem sabia onde é que era a igreja. Sim. Fomos para lá, para Cascais e tal, lá vamos nós e eu, ai, como é que isto vai ser? Havia, Já tínhamos a Bia, ah. que esse é um episódio que eu estou a guardar sim, para sim, a Sara, claro. pronto. Eu, assim essa era também tem tem qualquer coisa para contar o okay, que ela não tem caminhada tem, uma caminhada. tem, tem. caminhada não ela Está tem bom. uma caminhada mas <laughs> okay. senão, depois eu fico aqui mais tempo Sim, pronto ok <laughs> é para você livrar se fugir é. daqui. já estou a ver, pronto okay. então eu deixei essa parte Sim, passar. Uh, então eu lembro-me que na altura Ei, agora ir pregar o que é que a gente vai pregar e pronto deram-nos a lição lá fomos nós e a verdade é que pronto a gente foi lá obedientes não é Sim. demos a lição e pronto, correu bem. Sim. A gente chega. E depois quando acabou, qual era a sensação? Pff, que alívio. Nunca hum, mais. Nunca mais. <laughs> nunca mais. Acabou-se. Sobrevivi, sobrevivi. Sobrevivi. Sobrevivi a primeira vez nem vou tentar a segunda. É. Opa, chega lá na segunda-feira. Então como é que correu? Porque isto eram vários casais. Sim, não, eu lembro Na eu altura lembro foi, foi para aqui, foi outro para ali. Eram vários casais, eram tec... era técnicos. Vários técnicos. Era tudo tudo técnicos. Éramos todos técnicos. Ah, sim. Todos. Então, a experiência de pregação, aquilo era um espetáculo. Sim. Claro. <laughs> ah, então, como é que correu? Péssimamente. <laughs> então, aposto na altura, como está calma. Pois só. Quem é que conhecia a lição? Eu. Como assim, posso? Quem Sim. é que conhecia? Achas que os irmãos sabiam a lição? Sim. Não. Saiu alguém a meio? Sim. Eu? Não. <laughs> não. Então, correu bem, porque só tu é que sabias os pontos. Sabem lá os irmãos pois. se tu realmente te Sim. enganaste ou não? Sim. E a gente. Ah, Pois, está bem? Vai já. Ah, é? Pronto. Então vá. Então pronto, para a semana vão para outro sítio. <laughs> e a gente, como assim? escorreu tão mal, tão mal, tão mal. E verdade é verdade que depois fomos para outro sítio. Uhum. Depois comecei a ir a. Depois Deus começou a falar alguma coisa da correção, ou não? E a contrarrevoltade? Ou como é que não. ia? Ser se é sincero, Sim. contrariado. Bom. Contrariado. Porque não é o contrariado. Eu, eu, se calhar não estou Sim. a usar bem a, a palavra. Não é contrariado por não querer ir. Sim. É contrariado Sim. porque não é uma coisa que eu me sinta à vontade. Sim. mas sinto se essa incapacidade, sem Sinto. Fora de lugar. Ou... Fora do lugar. Hum. É, sinceramente. Sim. E eu, se me pedir para, para ir para trás da câmara, eu vou logo. E Sim. Para fazer esse trabalho assim, eu Sim. vou logo. Mas é uma coisa que eu. Pronto? É... Não sei porquê. É, ainda é uma coisa que eu estou a vencer ao fim desse ano todo. Sim. <laughs> Uh, mas eu ia Sim. para a obediência Sim. e isso foi sempre aquilo que me moveu e era isso que eu dizia à minha mulher olha eu vou para a obediência e ela não Sim. porque ela, ela, ela nesse aspecto ela ela diz que eu falo bem mas ela tem mais à vontade nesse sentido hum. embora ela eu pareça assim todo extrovertido e quem hum. me conhece nunca diria que eu teria dificuldade em falar com alguém hum. mas é uma coisa que cá dentro a mim uh, pronto é uma uma coisa que eu preciso de, de melhorar então eu assim Ai, como é que a gente agora vai para outro sítio? Isto é para continuar. E a verdade é que depois comecei... Eu não me lembro bem Sei. se foi para aqui e para ali. Mas comecei a ir a Oliveira das Mães. Uhum. Então lembro-me que a gente acordava muito cedo, 5 uhum. da manhã, para lá estarmos. E tínhamos que lá estar pelo menos uma hora antes e tal. Então nove e meia. E foi assim que realmente... Depois fui para a Figueira da Foz. sim uh, Então uma semana ia a Oliveira das Mães, outra semana ia à Figueira da Foz. Uhum. E foi assim que comecei a, a pastorear uhum. uh, a igreja. Mas aquilo para mim, pronto, embora aquilo ainda fosse um, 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 um sacrifício no sentido de ir para a obediência e Sim. não sentir a chamada, uhum. não sentir a chamada. Ah, eu tenho, há pessoas que realmente dizem e, e falam ah, eu tenho chamada pregador, senti uhum. que tinha chamada e aquilo que eu sentia, não, eu não sentia. Eu ia por uh, obediência. De, não, são precisa de mim, pá... Isto também é um período, isto vai passar, Sim. isto e eu vou vencer isto e tal. Sim. E como ia, continuava durante a semana a fazer o trabalho técnico. Sim, pronto. Nunca deixei de fazer, Sim. então aquilo também me ajudava a mim. Sim. Como era só o fim de semana, digo assim, ah, isto é só o fim de semana. <laughs> só o fim de semana. A gente vai aceitando. Sim. Até que de repente, olha, uh, vieram falar comigo. O apóstolo quer-te dar uma igreja. <laughs> como assim uma igreja? Sim. Oh, agora vais começar a tomar conta de uma igreja. Eu, não pode ser. Ah, mas é. Ah, não pode. Então, mas agora... Então, vais para uma igreja. Eu, está bem. O que é que acontece? Esta coisa vai para a igreja ou não vai? Eu estava numa, uma vez lá na igreja de Alvalade uhum. e venho com o meu filho na mão. Uhum. Eu deixo a história dos filhos para a mãe. Sim. Venho com o David na mão e há um miúdo que se atravessa à minha frente. Uhum. E eu, para não deixar o David cair, Sim. eu puxei o pan... Ui! Deixei a partir o cabo. Pronto. Ui, pronto, estas sim, coisas. Sim, e depois? Ah, então, eu empurro o David para trás. Sim, com e, este copo. Com este copo. <laughs> e caí nas escadas. Ah! Caí nas escadas e fiz um entorce no pé. Hum. Bem, no, no próprio dia não aconteceu nada e tal. No um dia a seguir não consegui andar. Hum. Tive que ir ao hospital e tive um, um entorce no pé. Hum. Aquilo Não foi só a força, mas foi sim. mesmo um entorce. E nesse, nesse entretanto, o apóstolo, vais -se ser pastor na igreja de Miratejo. Eu, como assim? Então, tomar conta e tal, estamos a precisar de ti. Eu estou de muletas. <laughs> Sim, mas não é a muleta que faz de ti pastor ou deixa de ser pastor. Então, eu lembro-me, comecei a ir hum. para lá e aquilo era num prédio. Hum. Então, tinha escadas para subir e como era uma, uma, uma cave. Sim. Ainda tinha mais escadas para descer. Ah, okay. E eu de moletas. tá está aqui o novo pastor. <laughs> o <Não>, novo pastor! <laughs> eu com duas moletas e eu assim, mas eu posso certeza que era hum. com moletas. Não, não, vais mesmo assim. Hum. Isso não é preciso estar moletas ou sem moletas para, hum. para que isso realmente Deus se use ti. E assim foi. Então, comecei a ir para lá. Comecei mesmo a tomar conta da igreja do Miratés e foi a minha primeira igreja. Pronto, e foi assim. E foi assim. E foi assim. Entretanto, um palavrinha muito curta aqui, muito curto. Eu... Então, dizer que realmente, mais que não seja pela falta de talento, porque Deus tem sempre talento para nós, mas realmente pela obediência a Deus, a gente deve realmente pôr a nossa vontade, como diz lá o, o Pai Nosso: seja feita a tua vontade. Ponha a vontade de Deus sempre acima da sua própria vontade, seja fiel a Deus, porque Deus também vai acrescentar o resto. Sim. Entretanto, Deus confirmou, não E Deus confirmou. Com sinais, maravilhas, Com sinais salvações, e maravilhas. pronto, e Sim. através disso, salvações e pessoas para o céu. Sim. É? é isso. Entretanto, acabamos então aqui mais uma caminhada e como que se vê, é completamente diferente do que às vezes a pessoa pensa que é. Até uma próxima.